Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje sai aquele pega, vocês ficaram esperando aí, Miller Motos versus Nego Bala. Só que nas duas motos da Auto Giro, as duas motos, os dois 70 minutos piratão. Miller tá aqui, e aí Miller, você conheceu a pistinha ali onde vai acelerar? Tranquilo? Chique, bacana, ó. Você viu, né? Uma pista sem movimento. É, onde a gente só não mandou fechar ali porque não dá, né? Mas é um lugar tranquilo, onde não vai trazer dor de cabeça pra nós. Não, tranquilinho, não tem trânsito, é um lugar meio distante da cidade, distante de tudo, mano. É um lugar ali que se fechar dá pra fazer um arrancadão, hein? É o tataravô do tio Toyama. Aqui do tataravô do tio Toyama? É. E aí, tio Toyama liberou agora outra parte da chácara dele? Ah, o tio Toyama tá expandindo aí, né? É. Tio Toyama, né? Tá liberando pra nós. É, né, rapaziada, então a gente vai pegar uma vicinal aqui, sem movimento, uma vicinal fechada, do lado da privada, chácara do lado da chácara do tio Toyama, então, agradecer o tio, né, aí, ó. Tá. Primeiramente, não façam isso em casa. Não tem como, não tem espaço. Não tem espaço, né, rapaziada? Ó. Então, Nego Bala está aqui no OHC, que o Nego Bala vai no OHC. E o Miller Motos vai no 70 minutos motor de 150. E aí, Lê? Tá doido pra acelerar o negócio aí? O Lê tá assim, ah, deixa eu ir também um pouquinho, deixa eu ir também um pouquinho. Ô, Miller, dá um confere aqui, ver se o neguinho não sabotou você, viu? Errou o macho aqui, viu? Aí, ó. Eu esqueci. Se ele sabotou, ele vai andar nela depois também, que não vai realizar. Aí, mas lá que ele pôs um botão escondido ali, né? Que ele faz algum neguinho. Você sabe como que é, né? Aí não vale, né? Aí é trambicagem. Então, rapaziada, primeiro vídeo. Aqui é câmbio invertido. Eu tô ligado. Depois. Uma pra cima, o resto pra baixo. Se errar, vai passa pra frente. Porque vai estar afinado, botou uma pra baixo, mano. Já era, arranca a bolha no chifre. E aí, vai pôr o mesmo combustível nas duas motos? Mesmo combustível. Combustível. Aí, ó. Combustível, álcool de posto. MM, viu? Mentira. Aqui, ó. Ó o combustível que a gente tá usando aqui, rapaziada. Olha lá. MM. Já andou de MM? Não. Vai ser a primeira vez, então. Primeira vez. Aí, ó. MM, Miller Motos. Aí, ó. Viu? O cara fez como tipo Miller Motos, MM. O Kreb tá abastecendo aqui o OHC. E vai abastecer. Ah, o 150, acho que tem combustível nele, não tem? Ah, já tá combustível já. Ô, Miller, balanga o tanque aí. Vê se tá. Aí, ó. Balangar. Dá, vê aí, Miller, pra depois não acabar o combustível aí, né? Tem. Pô, mas você viu ali o negócio? Cortou da partida aqui, hein, que nem as minhas. Você viu? Ó, então, tá pô, você viu que o Nego Bala tá cabrador maior que esse aqui, né? Olha lá. Pior que tá mesmo. Aí, ó. Quem tá com o XR em 400, ah, esse cabrador é cabrador do nosso 190 piratão, mano. É mas tudo ele... piratão, né, filho? Então é tudo piratão. É tudo piratão aí, ó. Tá com o cabradorzinho aí, XR 400. E aqui tá com... Mas dá, mano. Dá, né? Tá com o... Morou então. O HS, como que é o nosso cabelo? HSR. Aqui? HSR não, é um CR Flat. Um CR Flat, mano. CR Flat 40mm. Mas aquele cabelo também é 40mm, é 38, né, aquele ali, né? 38. Acho que é 38, aquele ali é 38. XR 400, 38, é. Esse não é aberto nem nada, é o girinalzinho. O pescoço desse é maior que esse, ó. O pescoço de quem? O pescoço desse aqui é maior. É mesmo? É. Esse aqui parece um tijolo, esse cabrador aqui, mano. O bagulho é top, rapaziada. Os caras já tá aqui meio que alinhado já pra, vamos sair. Hã? Então vamos meter marcha aqui, vamos já soltar. Vou filmar com a GoPro. Eu, como aqui é um lugar privado, a gente pode filmar as motos. Certo? Um lugar que não tem movimento, não tem carro, não tem nada. Então é isso aí. Rapaziada, os caras tá aqui ligando a moto, o Miller já tá na moto. O Nego Bala tá aqui no HC. Segura aqui pra mim, então. Os caras vão ligar agora o trem, seguro. Ligar a bateria aqui. Ligar a bateria? Ó, oh, tá ligando o nitro aqui, viu? Escondidinho. Olha lá. Ele vai dar um tranco, vamos ver. Vai arrastar a roda. Opa, pegou. Tem lento aquele quebrador? Não tem, né? Tem. Rapaziada, agora o Nego Bala vai ligar. E eu vou aqui na motoca aqui filmando pra vocês, certo? Ah, dá pra sair nessa terra aqui se fosse lisinha, né? Aqui
vai ligar ali na rodovia, tá? Mete marcha, vai! Vai, vai, vai! Rapaziada, o bagulho foi da hora, mas e aí, Miller? O que aconteceu, Miller? Pode ir. Aconteceu, moto não vai, não? Com o nego pegou a miona e largou eu falando, né? Vai, agora vai ter volta. Agora vai ter a volta. Ih, nego bala. Combinado não sai caro. Calma, crepe. Posso trocar a transmissão? Como? Não, agora tem que ser assim. Combinado não sai caro. Miller falou que faltou. Acabou a relação, Miller, do 70 aqui? E muito, tem que até tirar a mão. Ó, falei pra ele trazer a transmissão. E que não quis trazer a transmissão. Pau no gato. Vambora. Então, aqui acabou a relação. Opa, mano. A relação aí tá pro Golden, né? Relação tá pra outra pista, rapaziada. É... E o HC, neguinho, como que tá a relação, filé? Sobrando. Tá sobrando? Pronto pra dar o bote. Pronto pra dar o bote? Rapaz. Você tá doido, rapaziada. Esses caras é foda, mano. Então, ó. Miller pegou, igual ele falou, a moto mais fraca. Na verdade, ela é a moto que tem mais cilindrada. Só que, infelizmente, ela correu menos, né? E o Nego Bala ganhou com o HC. Não ficou muito longe. Você achou que ficou longe? Ficou, né, mano? Ficou um pouquinho, né? Mas não, agora. Tá 20 anos pouca mão pra não forçar muito o motorzinho. Vai pedir é, né? Marcha, acabou, né? É, acabou a marcha. Então agora o Nego Bala que se lasca agora, hein, Nego Bala? Não, Nego Bala agora vai na pilota dos 150, mas nós sabemos que tá acabando marcha. Mas vamos ver aí que bicho que vai dar. E o Miller vai no OHC, né, mano? Porque se trocar de transmissão aqui e pôr mais relação, aí. Aí vai ser embaçado, né? Mas a gente tem que acertar a relação. Que o 150 tem potencial pra brigar aí junto, tranquilo com o HC aí. Certo, rapaziada? Pôr do sol ali tá coisa mais linda, hein, mano? Que é o contrário, tá? Tá top. Ah, é meu, Miller. Aqui o câmbio do HC é o contrário, hein, mano? É, depois que tem gato. Já disse, andou de bis, Miller? Baixo. Já andou de bis? Já. Ah, então é a mesma coisa. Pode acontecer que é uma bis, só que dá 200 por hora essa bis. É uma bis que dá 200 por hora, rapaziada. É isso aí, ó. Tá aqui as duas motos encarretadas. A rachinha foi legal. É, o 150 tomou porque faltou relação, né, mano? Aqui tá... Eu lembro que tava com a 28, os caras tirou a 28 daqui, mano. Colocaram 30, porque tava na. É 31 aqui? 31 o quê? 31,18. Aqui é 31,18. Então vai, já popou 31,19? É, mais ou menos esse aí, pelo que o Miller tá falando. 18. É, o 28,18. 28,18 e a roda já é 18, isso aí é mesmo. É 18. A roda já é 18 já. E aqui tá andando de 28,17. Ah, e que essa moto aí também tava com 17 atrás e agora tá com 18 atrás. Então quer dizer na que frente. É. Não. Ela era 17 atrás. A roda. Aí colocou 18. Então quer dizer, a transmissão nós não testou a fundo, porque mudou tudo, né, mano? Ah, pela lógica. Nossa, é mesmo. É isso mesmo, então. Não, quer dizer, ela deu uma. Pé demais, só que nós. A gente tinha testado com 19. E o ideal você falou que era 18, mas com a roda 17, certo? Uhum. Aí agora aumentou a roda e nós diminuiu o pinhão. Entendeu? Entendi. Então nós tá. Não tá no parâmetro. Beleza, né, mano. Então vamos embora. E aí, neguinho, tá pronto? Tô pronto pra ganhar. Nossa. Você acha que ganha do Miller com 150? Eu não vou tirar a mão não, hein? Quebrar! E aí, Miller? Você teve dó, Miller? Nego Bala não tem dó, não. A gente veio buscar, porque tava rodando transmissão. Já era, né? Tem que ir, só... Não, tem mais 1000 de giro ali sobrando. Que é Rapaziada! Então, o que vocês acham que vai dar, mano? Agora o Nego Bala vai na 150, a gente não vai mexer na relação, porque não é justo mexer na relação. Porque aí o Miller tinha que ir de novo, né? E o Miller vai no OHC. Conferir o quê? É, conferir o combustível.
Quer conferir o combustível das duas? Não, não, não tem o que fazer, porque agora essa tampa aí vai ter que brigar com o barulho. Não, mas tem, Tem, é. Tem, né? Dá, tem? Dá. Então, beleza, rapaziada. A gente vai ficando por aqui. Próximo vídeo, o racha com os pilotos invertidos. Ai, meu Deus, esse cara tá cortando toda certo? Hora, mano. Certo? Então é nóis.